Seres mais evoluídos ou sociopatas? Mensagem dos espíritos ou apenas uma lenda de um culto norte-americano? A crença nas crianças índigo está de acordo com a doutrina espírita? Confira agora ou tem medo da verdade. Criança índigo de fato é um conceito que não aparece no Espiritismo em nenhum momento da obra, isso é um conceito importado da cultura, da cultura norte-americana. Né? Nós sabemos que Lee Carroll, né, que é um dos sujeitos que uh, idealizou isso, ou, ou nos Estados Unidos na década de 90, e, e a partir de ser médium, né, ou ter um tipo de mediunidade, orientado por outros médiums, teria uma tarefa de, de dar. Enfim, comunicação a, a um espírito chamado crion, né, que seria um espírito elevado, etc. E que a partir daí começou a desenvolver uma série de conceitos em torno da ideia de criança índigo. Né? Então, é uma ideia norte-americana, dentro de um contexto norte-americano dos Estados Unidos, da, daqueles movimentos de seitas norte-americanas, e que é muito pouco próximo do conceito de Kardec, é muito pouco próximo do conceito do espiritismo. Então, o que, que precisaria ser colocado antes da gente analisar as, a, por que, que não é possível trazer para dentro do espiritismo, quais são os problemas de você aproximar o espiritismo de, um, de, um, de conceitos como esse? Né? Então, acho que a primeira coisa que a gente tem que, tem que pensar é o seguinte: quais são as características que são colocadas dessas crianças índigo? Eu vou citar algumas, nem é possível, né? Aquele que está nos assistindo aí não, não teria a paciência de ouvir todas elas, mas algumas, pelo menos, para a gente começar a tentar entender e comparar com Kardec. Acho que essa é a primeira coisa que precisa ser feita. Bom, a primeira característica é que essas crianças seriam uma, crianças de uma nova geração que viriam habitar o planeta Terra uh, e que teriam por, por missão uh, transformar o planeta. Até aí não vejo nenhum problema nada de, de errado e tal é um conceito é uma, é uma questão muito genérica essa né segundo que características então essa nova geração teria e isso é eu não estou dizendo o que eu interpretei eu estou dizendo o que eu li isso está escrito nos textos que vem uh, uh, via mediunidade. tem vários livros né um deles são um deles que é o acho que o livro principal é crianças índigo que foi traduzido no Brasil em 2005 né Uh, essas crianças seriam crianças que, primeiro, uh, absolutamente rebeldes, né, e que muitas vezes, até para cumprir a sua missão, essa missão de, de renovar o planeta, etc., matariam, né, então, matariam uh, então, eles fizeram uma investigação. Crianças americanas que teriam matado seus colegas, ou, ou os pais, ou colegas de escola. Classificaria como crianças índigo. Então, uh, dentre essas características, a gente vê que então é essa questão de uma agressividade absurda enorme, né? De você chegar ao ponto de matar alguém para tirar do seu caminho, para cumprir a sua, a sua missão. O que é uma coisa difícil de você usando o crivo da razão mínima da razão mínima, nem diria mais do que isso é difícil de você, de você aceitar. Né? Então essas crianças elas seriam crianças que manipulariam os seus pais. Né? Então o texto diz o seguinte: não são manipuladas pelos pais, como se a função dos pais fosse manipular e não educar, mas elas que manipulariam os seus pais para que seus pais fizessem aquilo que elas, o que elas desejam. Né? Isso é texto. Isso está lá traduzido, está no inglês, está no português, exatamente assim. Essas crianças teriam o DNA modificado né? e teriam o cérebro mais desenvolvido do que, do que, crianças, do que crianças normais. Uh, uma outra característica que é importante ressaltar para você que está assistindo aí é uh, que essas crianças só convivem ou só conseguem conviver bem com os seus iguais. Ou seja, elas só conseguem conviver bem quem é criança índigo, que tem a aura azul ou que teria todas essas características que eu acabei de escrever. Uh, eu só estou aqui colocando algumas características para a gente comparar. Veja, quais são os problemas disso? Eu, de cara, vejo vários problemas, né? Primeiro problema é que é, nós estamos aí endeusando de certa maneira, né? Uh, bad boys, né? Se assim eu posso me expressar, norte-americanos, né? Que seriam esses garotos jovens, etc., absolutamente agressivos que não conseguem muitas vezes conviver com o outro, que são fruto de uma sociedade extremamente violenta, que não é só a sociedade norte-americana, que é a sociedade mundial, né? E nós temos vários jovens assim, não só nos Estados Unidos, mas também nós temos no Brasil. E que no fundo, no fundo, se nós pudéssemos usar uma categoria sociológica ou psicológica, são sujeitos que não conseguem levar em consideração o outro, que são violentos em relação ao outro, que não conseguem conviver com o outro diferente em hipótese nenhuma, e, e portanto eu poderia chegar até uma classificação mais científica de sociopatas. Né? Então o que nós estamos fazendo? Nós estamos endeusando. Uh, uh, esses sujeitos, bad boys para dizer o mínimo, e sociopatas para categorizar como tem que ser, como se fossem crianças especiais, elevadas, maravilhosas, que viriam aqui para cumprir uma missão. Olá, sejam bem-vindos a mais um Mistério. E no programa de hoje nós vamos discutir sobre as crianças índigo. Como vocês viram na nossa matéria, elas seriam seres especiais com habilidades diferentes que estariam aqui para ajudar na regeneração do planeta e também no estabelecimento de uma nova era. Mas será que essa história é ficção ou realidade? Para debater sobre isso, eu recebo mais uma vez aqui Márcia Cobeiro, que é parapsicóloga e diretora do Instituto Padre Quevedo de Parapsicologia, e também Norberto Gavioli, que é tecnólogo e pesquisador espírita. Norberto, como essa é uma teoria bastante difundida dentro é, dos pesquisadores da doutrina espírita, eu já encaminho a pergunta para você. Quem são essas crianças índigo? A criança índigo é uma rotulação. Como tudo que existe dentro desse universo, você precisa rotular, senão perde a identidade, senão fica sendo um troço. Então, dentro de determinadas características que um grupo de crianças vem apresentando, elas foram diferenciadas das demais. E foram caracterizadas e identificadas com algumas ah, peculiaridades. E foram designadas como sendo crianças índigo. O que, que elas se destacam das demais? Elas vivem no seu mundinho, ah, têm uma capacidade resolutiva diferente da média e Estão aí para serem é, estudadas, analisadas, e a partir daí, quem sabe, né, se efetivamente se concretizar o que foi predito na né, entrada de um terceiro milênio, seriam espíritos reencarnantes com missões específicas de trazer um desenvolvimento moral para a humanidade, haja vista que o desenvolvimento intelectual já chegamos no máximo conseguimos transformar arroz, feijão, batata em gente, em seres humanos. Então a matéria é facilmente manuseada. Agora, a relação entre os indivíduos, falta muito desenvolvimento moral. Vou fazer ao próximo o que gostaria que fosse feito para você. Então esse desenvolvimento cultural, é, desculpe, moral, poderá poderá estar sendo trazido com essas crianças que são espíritos com um grande conhecimento moral. Uhum. Márcia, numa pesquisa rápida também, que, que se faz na internet, é possível ver que alguns ramos da parapsicologia também é, acreditam que essas crianças estão vindo. É, você concorda com essa ideia? Que alguns ramos da parapsicologia aceitem, com esta explicação que o Norberto deu, jamais é, crianças com QI acima da média hiperativas, intuitivas, autistas, com esquizofrenia infantil, doenças degenerativas. Então, crianças diferentes, que nós já até discutimos na temporada anterior, as crianças prodígio, sempre existiram em todas as épocas e em todos os povos. E o que a ciência? A pediatria, os neuro-pediatras né, é, que acompanham essas crianças demonstram é, que raramente um deles resulta num adulto medianamente inteligente. Se pegar, por exemplo, Schiller Temple, que era precoce, adulta, uma atriz fracassada, o menininho que fez lá o Esqueceram de mim, hoje, alcoólatra, drogado, um ator. Fracassado, completamente desajustado na, na vida dele. Então, esta roupagem, que até que é bonitinha, né, de criança índigo, é uma proposta de 80 para cá, dos anos 80 para cá. Mais por influência mesmo de, de Divaldo Franco, que fez uma palestra sobre isso e depois resolveu aprofundar um pouquinho o assunto e fez essa roupagenzinha bonitinha de que seriam espíritos exilados de civilizações mais avançadas do que nós e que lá eles não se deram muito bem, então foram enviados para cá com dupla missão. A primeira é deles mesmos se redimirem e evoluírem, mas como assim, mesmo sendo. Errados. Errados não é o adequado. né? Mesmo que eles tenham deja, de, deixado a desejar lá no planeta deles, eles seriam muito superiores a nós. Então, uma maneira deles evoluírem é que eles foram exilados e foram enviados aqui para a Terra, porque a missão deles seria ajudar nós, os seres humanos, evoluirmos. Então, precisa muita, muita imaginação para aceitar uma fantasia dessa, que enquanto fantasia é até bonitinha, mas que a ciência sempre conviveu e explicou. São crianças autistas, hiperativas, irritadas. Na maior parte das vezes, quando não são autistas, são crianças assim, mal criadas, uh, rebeldes, que os pais não sabem nem direito como lidar com elas, e vem essa proposta aí, principalmente por influência do Divaldo Franco, de supervalorizar essas crianças. Rotular, como o Norberto muito bem disse. Norberto. Rotular. É, de fato, há muitos relatos de pessoas, que de crianças que eram superdotadas e depois que cresceram, é, desviaram-se do seu caminho. Essas seriam crianças índigo também ou não trata-se do caso? Não, obrigatoriamente. A Terra é considerada um planeta de expiação e provas. Então, independente da origem espiritual do indivíduo, que ele tenha sido criado aqui na Terra, existem teorias de que a Terra não criou espíritos. Os espíritos imigraram para cá. Se nós analisarmos a evolução das espécies, nós verificaremos que o que está ocorrendo hoje seria quase que quase que o que aconteceu com os nossos ancestrais, os australopitecos? Os australopitecos passaram a ter filhos anormais, filhos doidos. Esses filhos doidos foram designados como Homo erectus. Homo saíram do do reino animal e passaram para o reino hominal. O físico foi cedido pelos genes do papai e da mamãe australopiteca. O conteúdo por um espírito reencarnante Vindo de um outro mundo, na casa do pai há muitas moradas. Então existe a imigração, emigração de espíritos. Então quando as australopitecas passaram a gerar filhos anormais, esses filhos anormais, o que, que diferenciavam dos papais e das mamães? Eram mais inteligentes única diferença. Só fisicamente eram iguais e se ergueram erectos. Hábiles, sapiens, sapiens sapiens, nós. Então, dentro desse processo evolutivo e a ciência comprova isso, né, Márcio? Se bem que dentro do ramo religioso muitos religiosos não creem na evolução das espécies, creem que Deus fez o homem a sua imagem e semelhança. Ponto final. Deu uma sopradinha, o pelotinho de barro saiu andando. É uma historinha bonitinha crianças aceitam e há também adultos que aceitam na evolução das espécies também existe a evolução espiritual essas crianças seriam espíritos com um determinado grau evolutivo como o planeta é de expiação e provas ele tem que provar provar o que a sua capacidade intelectual e moral onde que são as falhas no desenvolvimento e nas atitudes morais por isso que nós vemos indivíduos luminares, cientistas, pesquisadores, atrizes, atores, todos os destaques, as, uh, as personalidades né, do, do, do mundo, do visual, caírem em quê? Em falhas morais. Essa é a nossa única falha. Falha física? Não tem. Quebrou um braço? Conserta. Furou um olho? Troca. Perder um ouvido? Mete um chip. Mecanicamente, nós temos a ciência que ajuda a nós nos virarmos mecanicamente. E moralmente, tem que ter modelos, tem que ter exemplo. Exemplo maior: Jesus. É fácil entender Jesus? Não. Precisa de intérpretes. Esses intérpretes trazem os seus pontos de vista. Essas crianças podem, podem ser, não que todas as sejam, Podem ser um grupo de espíritos com essa missão. Quando é que nós vamos saber isso? Daqui a 500 anos, quando a história relatar o salto que houve do segundo milênio para o terceiro milênio. Pode ser Márcia. que sim, pode ser que não. Aproveitando o gancho dado agora pelo Norberto, Jesus não poderia ter sido uma dessas crianças enviadas para estabelecer uma nova era aqui no planeta Terra? Bom, eu peço para você responder daqui a pouco, porque a gente vai para um breve intervalo e já volta